It's fire, fire. Fires up the galaxy up in this. I'll be rolling like a light this. Not fucking science, cause I'm a whiz kid. Fire. On the night out, I'm on the high cloud. Shooting stars at the crowd. E voltamos aqui, rapaziada. Eu tava mostrando pra vocês antes aí, só com o fundo musical, como a gente consegue, né, família? O Denji de Chainsaw Man, ele a gente pega no Interfell Present 3, né, mano? Acho que a gente consegue lá na raidzinha, uma das novas. E vamos aqui sem muita enrolação, família. Com a Showcase, eu já deixei um buff automático ali, infinito, prontinho pra gente não ter muito problema, nem muita enrolação, mano. Bora, bora, deixa só spamar umas tropinhas. Elas estão com pouquíssima vida. Visualmente, mano, parece que o Denji, ele já starta com bleed, né, mano? É só a gente olhar aqui a cara dele. Vamos ver. Ele parece que bugou ali, né, mano? Não sei. Ah, tá bom também. 43k de dano com o buffzinho, rapaziada. Deixa eu só aumentar a vida aqui das units, mano. Rapidinho, beleza, beleza. Eita. Vamos lá. Aí a gente já vê o sangramento dele desde o start, né, mano? O ataque tá simples, porém muito bonitinho. A gente vai aqui pro primeiro upgrade, ele já vai... Deixa eu te desativar o buff, mano, acho que aqui fica meio bagunçado, a gente tem que esperar buffar de novo. Não foi muito prático, mas beleza. Ele aqui agora tá com 215 mil sem o buffzinho, ele foi para 61k, 10 de ataque speed, 45 de range. No segundo upgrade ele já tá pegando aí 135 mil de dano, 10 segundos por ataque, a mesma range ainda, o ataque não mudou, ele inclusive continuou com o mesmo morteiro. No terceiro upgrade, 258 mil de dano, a range dele aumentou um pouquinho, parece, ou só mudou? Não, a range eu acho que não muda, mano. Vamos ver, 45 de range, 55, mudou sim, família. Aumentou bem um pouquinho. Agora ele ataca um cone com 258 mil de dano. O ataque speed ainda é o mesmo. No quarto upgrade ele já vai para 443k de dano. A range não mudou dessa vez. Nem o ataque speed. O ataque dele tá muito bonitinho, mano. Ele sai igual um louco aqui com as motosserra dele. Bom, louco. Eu ainda tenho que assistir o anime de Chainsaw Man, mano. Eu só acompanhei o mangá e parece que o anime tá muito bom, mano. Mas voltando aqui, no próximo upgrade ele já vai pra 689 mil de dano, 10 de ataque speed ainda, 65 de range. Vamos ver. Tá quase acabando, tá no penúltimo upgrade com 1.920.000 mil de dano. Ainda o mesmo ataque speed, 100 de range. Vamos ver o ataque dele agora. Tá bonito, família. O All Star tem feito umas tropas muito boas, né, manos? Ultimamente, com os modelinhos muito bem feitos, os ataques muito bem feitos, tudo direitinho. E, finalmente, no último upgrade, 3.570.000 de dano. Vamos ver se o ataque muda. Não mudou, continua o mesmo. Agora sim, vamos pro buffzinho. Dale. 12 milhões e meio de dano, 10 de ataque speed, 120 de range. Rapaziada, ele com o bleed
ele pega 50 milhões de dano, que o Bleedzinho, a gente pega esse dano dele vezes 4, rapaziada. Então, ele tá aqui com 12 milhões e meio, ele vai pegar 50 milhões no Bleed, família. Fora os 12 milhões e meio da pancada. Ele se tornou o melhor Bleed do jogo aí, disparado. Porém, tem que fazer um testezinho ainda para ver se ele vai ser de fato meta muito útil em qual inf, por conta do Diávolo, né, mano? Bleed do Diávolo aí era o melhor, e a habilidade do Diávolo ela é indispensável para um leaderboardzinho. E não daria para tirar ele do deck porque atrapalha, né, mano? Um Bleed mais fraco vai atrapalhar o mais forte, como vocês sabem. E a gente tem que estar testando aí de fato para ver até aonde o Denji tá meta. Mas sim, ele agora tá o melhor Bleed do jogo. Rapaziada, eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like, que ajuda muito o canal. E se você não gostou, também não tem problema. Até o próximo vídeo ou uma próxima live. Falou, valeu, fui. Seus lindos, seus lindos. Dran, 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 dran.